Começando aqui uma aula de biologia. É isso aí, professora Tabda, tá aqui com vocês. Ei, nós estamos já, ó, caminhando dentro dessa unidade 1, um, né? A gente tá finalizando praticamente a, na unidade 1. Um. Então, fica ligado que já, já, bem pertinho de você vai estar chegando o quê? A nossa revisão geral. E aí, a sua avaliação, meu amor. É muita informação. Se eu fosse você. Não perdia tempo e vai estudando o seu material, vai revisando desde, desde o início. Porque, galera, é muita coisa, tá bom? Então não deixa acumular, não. Seja esperto. Oh, Ó, vamos lá então nossa aula de hoje. Aula 9.1 Professor, o que, que a gente vai estudar nessa aula de hoje? Meu Deus, o que, que vocês trouxeram de novidades a gente nessa aula? Ó. Noi, opa! Desculpa aí! Nós vamos começar! Ele colocou antes. Ai, aqui assim! Ó. Gente, nós vamos começar na aula de hoje. Nós estamos falando só de animais, animais, de flores, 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 vegetais, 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 não é? Agora nós vamos começar o grupo dos animais Reino Animal. Tudo bem? Porém, nós não estamos sozinhos, porque nós não gostamos de estar sós. A gente tem a participação na aula de hoje. Vocês tiveram um spoiler aí, né? Quem é da, é, faz parte da turminha já sabe, né? Joga aí na telinha, diretor. Quem é que tá aqui com a gente? Olha lá! A turminha da professora Evangela! Uhul! Galera! Gente, um grande beijo, forte abraço para toda a turminha da professora Evangela, lá da Escola Cívico Militar Irmã Maria Celeste. Turma linda, turma maravilhosa, lá em Guajaramirim, bem aqui pertinho, né? Professora Evangela, beijo grande, meninos e meninas maravilhosos. Eu acho que estão organizadinhos os meninos na frente, as meninas atrás. Ai que lindo. Muito bom, viu? Sejam todos muito bem-vindos nessa nossa aula de hoje. Deixa eu fazer aqui um um, tec, um print, porque eu sou do, desse tipo. Olha aqui. Eu vou, mas, menina, fazer um print aqui para a professora. E tam porque tem temporizador, meu Deus. Aí, galera. E a gente tem também uma outra turminha, olha só. A turma da professora Marinalva. Professora Marinalva, que belíssima, aqui no meio dos seus alunos, maravilhosos. A professora Marinalva, ela está lá com a sua turminha. Ela não colocou para mim de onde, mas tudo bem, né? Ela sabe, é, eles estão ali na escola 15 de outubro, na extensão 7 de setembro. Um beijo grande para todos vocês, uma turma grande, hein, professora? Ei, meninos, vocês têm que cuidar dessa professora, hein? É uma turma grande, aí eu tenho certeza que vocês são excelentes alunos. E vamos embora, que a gente tem muita coisa nessa aula. Joga aqui ou joga lá. A diretora fica, pelo amor de Deus, o que é que tu quer, mulher? Joga lá na tela a nossa aula, professor. Vamos lá. Gente, vamos falar hoje sobre poríferos, cnidários. Platelmintos e Nematoides, tá bom? E aí, a gente vai falar de cada um desses pontos. É muito, são muitos grupos animais. Então, você, meu querido, minha querida, vai prestar bastante atenção. Então, vamos falar sobre as características gerais de todos esses grupos. Dos poríferos, dos cnidários, dos plateumintos e dos nematóides. As principais características que nós vamos estar apontando aqui para vocês. E dentro das questões parasitárias, das doenças provocadas, nós vamos destacar algumas, tá? Provocadas aí por nematóides. Tudo bem? Seguindo, seguindo, seguindo. Vamos lembrar o seguinte: características do reino animal. É porque nós vamos começar nessa aula sobre o reino animal. Então, vamos pontuar isso aqui, ó. Neste reino, nós somos grupos de organismos eucariontes. O que é, que é eucarionte, professor? Aqueles que vão ter uma membrana plasmática, uma, um citoplasma e um núcleo individualizando o material genético. Multicelulares, várias células vão compor aí esse, esses organismos, inúmeras células. E nós temos organismos heterotróficos, ou seja, precisam ter, buscar o alimento no meio onde eles estão inseridos. É o ramo da biologia que vai estudar os animais dentro desse aspecto. É a zoologia. Amo, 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 de paixão. Vamos lá, gente. Primeiro filo que nós vamos estar trabalhando é o filho porífera. Olha que lindo, maravilhoso. Observem que cada um desses grupos, professora, mas isso aí não tem nada, mas não tem cara nenhuma de animal, professora. Pois é, mas é um animal, você acredita? É, sim, é um animal. Então, o que, que vai diferenciar, né? Justamente as características que nós mencionamos anteriormente. Certinho? Ah, é, isso mesmo. Então, olha onde eles estão inseridos: eles são animais aquáticos, tá bom? Vamos se ligar aí nas características desse filme. Os poríferos, também conhecido como esporum, espongiários ou simplesmente esponjas, eles surgiram aí há um bilhão de anos. Supõe-se que, que essa origem ela veio lá dos unicelulares e heterótrofos e foram se agrupando, formando colônias. Dentre as características destes grupos, nós vamos ter Animais aquáticos, sendo a maioria marinha, de água salgada, não vão apresentar órgãos de locomoção e grande parte vai viver presa nas rochas sesses. então lá no fundo dos oceanos, em rochas preso a elas, tá bom? Por isso que eles são chamados de céssios, que não tem movimento. Vivem isolados ou também podem formar colônias, tá? Ou vão estar sozinhos ou vão estar agrupados. A organização é muito simples. Suas células não formam tecido, gente. Destaque isso aí. Nós Lembra quando nós estávamos estudando os vegetais, o reino plantai? Nós começamos lá, saíram das, da, da água do ambiente aquático, que eram as algas protistas, e veio para o um ambiente terrestre, não foi? As briófitas. Então, nós mostramos para vocês todo o processo evolutivo. Então, esses aqui também, nós estamos iniciando aí esse reino. Tá? Então, elas são um organismos simples, não tem ainda tecidos, tá bom? Definidos, nem se agrupam em órgãos, tá certo? A gente lembra, você tem célula, você tem os tecidos que vão formar os órgãos e esses órgãos vão formar os sistemas desses animais. Então, eles são muito simples, não apresentam nada disso. Tudo bem? São os únicos animais sem sistema nervoso. Olha que interessante. Você lembra que a gente falou lá do sistema nervoso que tem o central e o periférico? Pois é, esses animais não têm nenhum nem outro. Tá certo? São bem primitivos mesmo. Em relação à estrutura corporal, essa imagem aqui é muito legal porque ela vai mostrando todas as estruturas que compõem o corpo de uma esponja. Possuem paredes perfuradas, por poros. Por isso o um grupo é chamado de porífero, porque o corpinho deles tem vários orifícios, que são os poros. Em seu interior, encontra-se uma cavidade denominada átrio ou espongicélia. Toda essa cavidade, deixa eu botar aqui de vermelho, que eu acho que vai destacar. Toda essa parte aqui, ó, é o átrio. Na extremidade oposta à base do seu corpo, há uma abertura chamada de ósculo. Aqui é a base dele, é a parte que vai ficar presa às rochas. E na parte superior, nós temos essa abertura que é chamada de ósculo. Então, átrio, cavidade interna, como se fosse a gente é adentrando lá na região do nosso sistema digestório, tá? É o átrio. Aí a parte superior, o ósculo. Perfeito. Isso aqui é o que vai dar toda a funcionalidade desses animais. Então, vamos acompanhando. É revestido extremamente, externamente por células achatadas que formam uma epiderme. As células estão aqui, ó. Todas justapostas, bem unidinhas, que vão formando o corpo desses animais, ou seja, a sua epiderme. Já internamente, a parede do corpo é revestida por células que possuem longos flagelos. Vocês estão observando aqui? Olha lá, ó. Parece primatozoidezinho, mas não é, não, tá? Essas células que vão revestindo internamente e vão deixando aí as suas, é, as sua, os seus flagelos. Tá aqui, ó. O flagelo dentro desses animais, na parte do átrio, são chamados de coanócitos. Então, eles estão aqui, ó, tudo um do ladinho do outro e, e a caudinha deles, o flagelo se movimentando. Isso aqui também tem uma razão de ser, tá? O batimento desses flagelos vai promover um fluxo contínuo no ambiente desses animais, no ambiente interno desses animais. É importante que haja essa circulação, esse movimento. Estas células são relacionadas com a nutrição desses animais. Então preste atenção. A primeira unidade que nós estamos falando, estamos falando dos conossos, tá? Aqueles. Reveste a parte interna e são responsáveis pelo que, professora? Nutrição desses animais. Eles vão capturar o alimento por fagocitose ou por pinocitose. Você já sabe que esses processos são englobamento de partículas sólidas ou partículas mais líquidas, tá bom? Então vamos embora. O esqueleto das esponjas ele é formado por diversos tipos de substâncias. Entre ele, a espícula, que é constituída de calcário ou de sílica, com formas variadas e uma rede de proteínas. Olha só que interessante, tem substâncias químicas, né? E vão ter também a proteína que é chamada, não, a ah, esponjina, tá aqui. Esponjina, tá bom? Então, todo o seu revestimento esqueleto dessas, desses animais, as estruturas mais rígidas desses animais que vão dar esse, parece um, um jarrozinho, né? É formado por essas pículas de calcário e sílica e a proteína esponjina. Aí nós vamos ter também o amebócito, tá bom? Olha aqui o amebócito. Ele parece uma, um ovo frito, né? Tem <laughs> corante O amebócito são células livres de vários tipos. São células livres com vários tipos que se deslocam no, por movimentos ameboides. Então eles vão fazendo, tem uns pseudópodes e vão se prolongando e projetando e vão conseguindo nadar ali, tá? Circular na parede aí do, do, do corpo desses animais. E que é responsável pelo crescimento e capacidade de regeneração. Cada uma dessas células tem uma responsabilidade, tem uma função. E esses amebócitos estão relacionados ao crescimento e à regeneração Celular ali nesse corpo desses animais. Tudo bem? Em relação à reprodução, professora, eles podem se reproduzir assexuadamente ou sexuadamente. Na forma assexuada, esses animais vão realizar o que a gente chama de brotamento. Então, vocês têm aqui um broto, que na parede desses animais você vai ter células especializadas para fazer essa diferenciação, formando esse brotinho. Esse brotinho é o outro indivíduo que está surgindo. Ele vai se desprender, vai cair no solo. Quando ele, ele cai no solo, ele vai acompanhando o desenvolvimento até chegar na fase adulta. O que, que vai acontecer? Você tem uma esponja adulta ali. Tudo bem? A fase de reprodução assexuada por brotamento. Na fase sexuada, você vai ter o quê? A formação de uma larva. Então você tem aí, ó a inversão fixa, né? Você tem aí, ó, na parte superior, lembra o ósculo? Ele abre se. Aí você tem o gameta masculino nadando até a o ósculo feminino da esponja feminina. E aí vai acontecer o quê? Então quer dizer que eles são dióicos, né? Tem o macho e tem a fêmea. Aqui é o macho. E ali é a fêmea, tudo bem? Então, o, através do, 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 do ósculo na parte superior, ele vai sair, vai nadar até a parte feminina e vai encontrar lá o óvulo, vai fecundar, tá bom? Aí, olha lá, o ósculo depois que ocorrer essa fecundação, esse, esse novo ser que está sendo gerado vai formar essa larva. Essa larva Vai começar, ter uma organização, uma padronização das suas células. Lembra lá dos amebosos? Vão começar a formar e constituir o um novo ser, a nova esponja. Tudo bem? Agora, galera, é, vamos para o outro filo, que é o filo quinidária, ok? Então ali a gente falou dos, dos poríferos, as principais informações que vocês têm a nível de poríferos. Agora, nos quinidários, nós temos essa linda água-viva. São animais belíssimos, mas que tem que ter muito cuidado. Você não vai abraçar um bicho desse na praia, não, hein? Ó, o filho quinidária está representado pelas hidras, que vocês estão observando aqui. Medusas, que vocês viram ali, ou água-vivas, os corais e as anêmonas. As anêmonas do mar e os corais aqui. Certinho? Lindo, né, gente? Corais são, são coisas mais lindas do mundo. Eu acho o, o colorido no fundo do mar, é uma. Diversidade de cores belíssimas. Os quinidários são os primeiros animais a apresentar uma cavidade digestiva no corpo. Vocês viram a gente falando de alguma cavidade digestiva nos poríferos? Não, eles não têm nada de sistema, né? Desenvolvido desse, nesse sentido. Tá bom? Muito menos sistema nervoso. Lembram? Tá. Então, esses animais aqui, eles vão ser os primeiros a apresentar uma cavidade digestiva. São animais diblásticos, ok? São animais... Ou seja, né? na fase embrionária eles vão apresentar dois folhetos embrionários, a ectoderme e a endoderme. Isso você já viu lá no início, quando a gente estava falando sobre o desenvolvimento embrionário desses animais, lembram? Então tá. Então, esse aqui, grupo primitivo ainda, é de diblástico, tem apenas a ectoderme e a endoderme. Apresenta uma simetria radial. O que é isso, professor? Um corte. Vocês estão vendo essa estrela do mar? Vocês estão vendo que elas têm cinco pontinhos, né? Então, um, dois, três, quatro e cinco é isso mesmo. Seu corpo pode ser dividido em vários planos de simetrias dispostos em raios que vão permitir as formas CS entrarem em contato com os ambientes em várias direções. Olha lá! Há dois tipos morfológicos desses animais, dos quinidários. Você pode encontrar eles na forma de medusa, tá? Como a gente tem lá nas águas vivas. E você pode encontrar como, na forma de pólipo. Aí eles vão aparecer com as esponjas, mas eles vão ter um diferencial que você vai observar aqui nessa aula, ok? Então, quando eles estão na forma de medusa, eles são fixos. Quando estão na forma de pólipo. Aliás, quando estão na forma de medusa, volta aqui, livre natantes. Quando estão na forma de pólipo, eles estão fixos, presos, tá bom? Os quinidários existem é, existe um tipo de nos quinidários existe um tipo de célula bem interessante que são os quinidócitos. lá nos poríferos conócitos aqui os quinidócitos qual é a função deles professores eles lançam o nematocisto uma estrutura que vai penetrar dentro de uma um, de um, de um, um, da sua presa né vamos dizer assim e que apresenta um líquido urticante que vai Provocar uma queimadura no corpo desses animais. Por isso que é muito perigoso você entrar em contato com esses animais e tocá-los sem nenhuma proteção. Essas células participam da defesa desses animais contra predadores e também a captura de, de presas, tá bom? Então você tem ali, ó, os quinidócitos, tá? Aí você tem o nematocisto, aqui, a estrutura que vai sair. Né? E a abertura aqui ó, o opérculozinho. Ainda tem o quinidossílio, O quinidossílio é onde você, quando o animal trisca nessa parte, eles é, liberam esses, é, essas células do tá Vamos seguindo aqui. Então você tem o pólipo fixo e a medusa que é livre natante. O que, é que a gente consegue observar nessa imagem? a presença da, do, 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 da ectoderme e da endoderme, lembra que eles são de blásticos, e você vai ter uma região entre elas chamada de mesocleia e uma cavidade gastrovascular, olha que legal. E a boca nos pólipos na parte superior e a boca na parte inferior das medusas, tá bom? Vamos seguindo. Tanto o pólico como a medusa apresentam uma boca que se abre na cavidade gastrovascular. Mas não possuem anos ainda. Tem apenas a abertura gastrovascular. Não tem anos, tá bom, gente? O alimento ingerido pela, pela boca cai na cavidade gastrovascular, onde é parcialmente digerido e distribuído. Após a fase extracelular da digestão, o alimento vai ser absorvido pelas células que revestem essa cavidade gastrovascular, completando a sua digestão. Então, tem células especializadas para fazer o quê, pessoal? a digestão do alimento que está sendo ingerido, tá? A digestão é, portanto, em parte extracelular e parte intracelular, perfeito? Os restos não aproveitáveis são liberados pela própria boca, eles não têm anos, então entrou o alimento, nessa cavidade vai ser lançado, entra pela boca, entra na cavidade gastrovascular, tem células que vão realizar a digestão, e aí, eles vão lançar novamente e o resto que não é, é útil, liberado pela boca, tá bom? Os quinidários são os primeiros animais a apresentarem células nervosas, olha que legal! Então já vão ter um resquício aí do sistema nervoso, nos poríferos não tem isso, tá bom? Os quinidários apresentam movimentos de contração e de extensão do seu corpo, além de poderem apresentar deslocamento, são, portanto, os primeiros animais a realizar essas funções. Aqui você está vendo uma hidra, ela está realizando esse movimento que a gente chama de cambalhota. Então, eles conseguem se deslocar, tá? Se eles tiverem necessidade de ter esse deslocamento, eles vão apresentar esse deslocamento, né? No caso, na forma de pólipo, e aqui é uma hidra. Tudo bem? Nas medusas, a locomoção é mais ativa, sendo realizada por um mecanismo denominado de jato de propulsão. Os bordos do corpo vão contrair e a água acumulada na fase oral da medusa é expulsa, provocando um jato, e aí eles vão se movimentando, se deslocando. Aqui você tem as duas imagens tá? Desse, dessa contração e da propulsão desses jatos. Pra... Vocês lembram né? na, na, nos filmes que quando mostram as medusas, elas vão realizando aqueles como se fossem saltinhos, né? É bem interessante. A respiração e a excreção ocorrem por difusão através de toda a superfície do seu corpo. Então, eles não têm aqueles órgãos respiratórios que nós temos, né? Não tem ânus, não tem, enfim. Eles são bem mais simples. Então, tudo isso só vai acontecer por difusão de célula a célula, sendo passada ali pelo corpo desses animais. Não existem estruturas especiais realizadas a esses processos, como também é o caso das esponjas. Então, o que, é que vai acontecer de novidade aqui? A cavidade gastrointestinal e também a presença de células nervosas, tá bom? Que não tinha lá nos poríferos. Reprodução. Em muitas espécies, a reprodução assexuada ocorre por brotamento, como a gente já viu na, lá nos poríferos, tá? E aqui a gente tem uma hidra e aí também tem a formação do broto. Esse broto se desprende, pá, caiu. E a partir dele você vai ter a formação de uma nova hidra adulta, tudo bem? Os cnidários também reproduzem-se por maneira, de maneira sexuada. E aí você vai ter também se, é, hidras dioicas. Você tem aqui a hidra com gametas masculinos e a hidra com gametas femininos. Esses gametas masculinos vão ser é, lançados, eles vão nadar e encontrar ali a célula ovo da na hidra fêmea. E aí vai ocorrer a fecundação. Você tem na parede do corpo desses animais ó, o desenvolvimento embrionário, formando uma blástula. Você lembra dessa blástula? Pois é, está presente aí na área dos desenvolvimentos embrionários dos animais. A blástula se forma e aí você vai ter então essa é, fixação dessa, dessa estrutura no solo, e aí você vai começar a ter o todo o desenvolvimento, tá bom? E o que, que é interessante aqui que vocês observam, gente? Presença de tentáculos. Aqui, ó, parece uma, uma, um, um porífero, mas ele tem a presença dos tentáculos que tem os quinidócitos, né? Aquelas estruturas que vão liberar ali as substâncias urticantes, tá bom? Classificação, então, desses animais. Você tem aí a cubozoa, antozoa, a hidrozoa e a cifozoa. É muito Animal e é muito bonito, né? Algumas aí nos corais, algumas individuais, como a combozoa, tá bom? É a Vespa do Pacífico. Olha que linda, gente. Tem algumas que são gigantescas. Gigantescas, medindo metros. Ó, agora a gente vai passar para o próximo filo, que é o filo dos plateumintos, ou também chamado de vermes achatados. Isso aqui lembra alguma verme, né? Tão lindo, né? Não parece, não, mas é. Eles se deslocam, parece um bailado, eles vão se deslocando assim, um negócio muito lindo de se ver. Procura aí no YouTube da vida que você vai ver o movimento delas, tá? Existem aproximadamente 20 mil espécies descritas de platelmintos. Podem ser parasitas ou de vida livre. Esses podendo ocorrer nos mares, água doce ou em ambientes terrestres. Então, o que é que a gente consegue ver? Lá nos poríferos, ambiente, algumas, no ambiente aquático, mas a maioria marinha, Lá nas, nos quinidários também marinhos, né? Alguns presos, alguns livre natantes, né? Como as medusas. E aqui você já vai encontrar animais ocupando aí água doce, água salgada e também um ambiente terrestre mais úmido, tá? Características desses grupo são vermes do corpo achatado, dorso ventralmente. É como se ele tivesse sido pisado. Aqui a gente tem uma planária linda, maravilhosa. Ó, oh, simetria bilateral, ou seja, você consegue passar um tracejado, dividir esse animal em partes iguais. Você vai ter também o corpo deles, né? Pode ou não possuir uma segmentação. A maioria dessas espécies são monóicas. O que, é que significa isso? O grupo que nós vimos ali se reproduzem assexuadamente e sexuadamente. Quando sexuadamente você tem o macho e a fêmea. Ou seja, a estrutura que vai produzir gameta feminino e masculino, aqui eles têm os dois no mesmo indivíduo, tá bom? Pode ser de vida livre ou parasitas, provocando doenças, né? Olha lá. Os platelmintos podem ser agrupados em grande classe, em três grandes classes. Quais são essas classes, professora? Quais são essas classes, professora? A classe sextoda. Não é cestoda não, hein? Classe cestoda, classe trema toda, não vai tremer na cadeira, menina. Trematoda é o nome da classe desse filo, tá? Dos plateomintos. E a classe turbelária. Então, o nome, algumas vezes, eles vão dar uma sinalização, mais ou menos, até do formato desses animais. Mas vamos embora. Olha lá, ó, na classe cestoda você tem endoparasitas, o que é isso? Que eles estão dentro, né? Parasito internamente, tá? Geralmente com hospedeiros intermediários. Exemplo, a tênia. Deixa eu mudar meu pincel aqui. Tchum. A tênia, as tênias. A gente vai falar delas, tá? As tênias são um exemplo muito interessante que provoca doenças terríveis, né? Ateníase, que é um plateuminto, tá? A trematoda são parasitas. A maioria, todos são parasitas. A maioria dos ciclos de vida inclui a presença de um hospedeiro intermediário, como na cestoda. O exemplo dela é a quistossoma mansone. Então, aqui são os representantes dessas classes, tá? Na cestoda, você tem a tênia, na trematoda você tem o cristossoma mansone, né? E aí você tem a classe turbelária: animais de vida livre, sendo a maioria de ambiente aquático, apenas alguns são, são terrestres. São predadores e necrófagos, se alimentam de animais mortos ali. Como exemplo, nós temos as planárias. Então, dentro desse, dessa classe turbelária, você não vai ter esses animais aí é, parasitando outros seres, tá bom? Turbelária, então vamos aqui. São animais de vida livre, possuem a sua locomoção, né? Se, se movimentam, te, utilizando se de cílios são hermafroditas e fazem a fecundação cruzada. Você já sabe que a hermafrodita é a mesma coisa que monóico. Então a planária, ela tem tanto gametas masculinos quanto gametas femininas. Mas elas não realizam a autofecundação, elas realizam a fecundação cruzada. Isso quer dizer o quê? Que elas vão precisar de uma outra planária, de um outro indivíduo, tá bom? Os indivíduos, os dois indivíduos que são que estão acasalando, Ficam unidos pelos poros genitais. Quer, quer ver essa fazer essa observação? Olha lá, Mas marquida nadinha, né? Postura de acasalamento. Então, elas se unem as suas posturas genitais e ali elas trocam. Então vamos dizer que essa aqui vai receber o gameta masculino e essa daqui vai ter o seu gameta feminino fe fecundado pela outra. Então elas vão cruzar o gameta masculino de uma. Vai fecundar o gameta feminino do outro. Por isso que é cruzado. Tudo bem? E aí, onde eles estão inseridos, eles vão formar um casulo e dali vão surgindo várias planárias. Olha lá como é que acontece, gente. Que coisa linda, né? Vão se dividindo. Perfeito. As planárias possuem grande, um grande poder de regeneração e se reproduzem também assexuadamente por fissão. Transversal. Se cortarmos uma planária, isso foi já feito o teste, né? Cortar ela várias vezes, cada desses pedaços, cada um, cada um desses pedacinhos irá se regenerar e dar origem ao novo indivíduo. Gente, olha só a caudinha aqui que foi cortada. Deixa eu mudar meu pincel de novo. A caudinha aqui que foi cortada vai formar esse indivíduo. Olha que o um pedaço mediano vai formar o indivíduo. Então, independente do que, da forma que você cortar esse animal, ele tem essa capacidade de gerar um novo ser. Por isso, no caso desses animais, a regeneração é considerada uma forma de reprodução assexuada. Perfeito, porque quando você corta um animal que o seu pedacinho consegue reconstituir um animal inteiro é reprodução só assim tá bom vamos lá na classe trematoda características gerais são endo ou ectoparasitas possuem ventosas gente é eu não sei se na a outra imagem vai mostrar essas ventosas para se fixar aonde eles vão parasitar, normalmente na, aí, na cavidade gástrica, né? Possuem uma cutícula protetora da, na epiderme, porque, Como eles vão ficar no aparelho é, intestinal, lá tem ácidos, né? Para poder ajudar na digestão. Então, eles têm essa cutícula para proteger o corpo deles. São também hermafroditas. A exceção, a Hextossoma mansoni, que é, vai ser dioica, de tá? Dentro dessa classe, a Hextossoma mansoni é dioica. A fêmea vive numa cavidade do macho chamada de ginecóforo. Olha ele aqui, né? O ginecóforo vai abrigar então a fêmea, tá? Essa parte maior é o macho e a fêmea ali nessa cavidade que é o ginecóforo. Olha lá, gente, as ventosas aqui o macho e a fêmea, tá bom? Que fica nesse canal. E aí as ventosas onde eles se fixam para poder se alimentar ali. Do, do ser que ele está parasitando. Na classe Cestoda, características gerais são ainda é, parasitas de corpo alongado, o corpo é metamerizado, tá, com vários segmentos, sem tubo digestivo, alimentando-se por difusão dos nutrientes. Esses animais por isso que eles são parasitas, né? Eles se fixam e acabam. É, retirando os nutrientes do ser que ele está parasitando. As tênis podem atingir até 8 metros de comprimento. O corpo delas é dividido em três partes: a cabeça, que vocês estão visualizando ali, ou scólics, que possui uma ventosa para fixação do hospedeiro, aqui é a cabecinha dela. E as suas ventosas laterais aí, tá bom? Aí você tem. Gente, elas vão parasitar nosso trato intestinal. Imagina esse animal crescendo aí dentro de, do intestino, né? E interessante, é, cada segmento deles é, formado, é chamado de proglotes. Essas proglotes, se a pessoa não tomar a medicação certa por tempo adequado, o que, que vai acontecer? Elas, Como elas têm as duas estruturas, tá? elas podem se autofecundar e formar uma nova tênia dentro do organismo. tá? Então tem que ter muito cuidado, tem que obedecer quando você é diagnosticado com tenise, procurar. É fazer essa, esse acompanhamento, usar a medicação completa para matar todas essas proglótides. E aí a gente tem a diferença na cabeça da tênia solio e da tênia saginata. Vocês estão vendo que na tênia solio tem as ventosas laterais e na saginata as ventosas elas estão na parte mais superior, tá? No filo nematoda, é o nosso último filo, nós temos aí os, os vermes né, de corpos cilíndricos. Tá? É, existem cerca de 90 mil espécies descritas de vermes que vão viver em diferentes hábitats, marinhos, docículas e terrestres, também no um ambiente úmido. A maioria é de vida livre, mas muitos são parasitas de animais e também de plantas. É verdade. São é os um nematódios, né? O tamanho corporal varia de poucos milímetros até 8 metros. O corpo desses animais vai ser cilíndrico, não mais chato como nos plateumintos, não é segmentado como lá nos, nos, nos plateumintos, são triblásticos, agora eles vão apresentar também a mesoderme, não só a ecto e a endo, mas também a mesoderme, possuem um sistema nervoso que já apareceu já lá nos quinidários, né? Parcialmente centralizado, possui um sistema digestivo completo. Os quinidários têm sistema nervoso, têm a presença dos, dos neurônios, mas não tem o sistema digestivo completo. Tem a cavidade gastrointestinal. Lembra? Perfeito. Aqui já está completo. Apresenta um corpo com simetria. Quando fala completo, a gente tem bocianos, certinho? Sim, apresenta um corpo com simetria bilateral, também como lá nas planárias, né? Não apresenta um sistema de circulatório e respiratório ainda. Dentre os nematórios que podem acometer o ser humano de doenças, nós temos aí a ascaridíase e o ancilost... a ansilostomíase. O que é a ascaridíase, professor? Aquela doença comum que todo mundo tem, né? É parasitado. Esses animais eles podem ser encontrados no solo, então, quando você anda descalço, quando você é. Não ter uma boa higienização na, sua, na sua, antes de se alimentar, lavar bem as mãos, depois ir ao banheiro, enfim. Então tem que ter muito cuidado porque é uma doença muito comum. Ela é, é causada pelo verme, Ascaris lumbricoides é a lombriga. Né? Os cachorrinhos, quem tem que criar cachorro sabe que a gente está com aquele barrigão. Pode dar um remédio para ver porque eles vão botar tudinho. A doença, em geral, não provoca sintomas, mas em algumas situações pode provocar a diarreia, náusea, dor abdominal e a anorexia, porque esses animais são parasitas. Se eles são parasitas, ele vai deixar esse alimentado que você está comendo, tá bom? Então, se você deixar a infestação se é, proliferar, você vai realmente ter sérios problemas. A obstrução intestinal do ser pode ser observada quando um grande número de vermes é observado no intestino. E por isso a gente precisa estar atento aos nossos animais e ao ser humano também. Ele pode ficar tão infestado que ele não vai ter eles vão se desenvolver tanto, tanta quantidade que pode matar, né? A anquilostomíase. Essa doença é causada por um nematóide da família anquilostomíde. A ancilostoma duodenale e o Necator americano. são dois, duas espécies aí que podem provocar essa doença. Também é conhecida como amarelão, devido ao fato de que em casos graves ela pode provocar anemia ferropriva. Vocês lembram da cabecinha deles, né? Então são vermes perigosos e vão, podem provocar esse processo de anemia porque eles têm as cabecinhas com ganchos que eles perfuram e acabam se alimentando ali, tá? Aí a gente tem também a filariose, que é uma doença provocada por um nematódeo chamado de uxeréria bancroft, Uchereria bancroft, o qual é adquirido por meio da picada de um mosquito. Gente, essa doença aqui é interessante porque dentro dos vermes, do grupo de vermes, sejam chatos né, ou, ou cilíndricos, é uma das doenças que é provocada onde você tem um agente que vai transmitir, que é um mosquito, do gênero Culex. quem quinquefasciatus, Quinquefaciatus, tá? É o gênero do mosquito que vai provocar a filariose, que é a doença provocada aí pela Ucheréria bancroft, que é o parasita, é o verme, tá bom? Então, se verme, ele vai estar dentro do trato intestinal do mosquito, e aí, o que vai acontecer? Quando esse, esse mosquito picar o indivíduo, ele vai na saliva, ele vai estar picando para se alimentar. Ele é hematófago. Aí ele vai liberar a, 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 a verme tão pequenininho, vai sair pelo trato, vai entrar na, na corrente sanguínea desse indivíduo, provocando obstruções dos vasos linfáticos. O que, é que vai acontecer? Vai provocar um inchaço tão descomunal que a gente lembra, é, as pessoas que pegam. É onde esses se vão se instalando, é aquelas pessoas que ficam com, eles, com aqueles pés gigantes, parece pé de elefante, que a gente chama de elefantias também, né? Pé gigante. aonde eles estiverem, onde se alocarem, eles vão, vão aumentar, vão inchar aquele órgão de uma forma que a pessoa vai sentir dor, né? Vai ficar bem aquecida a mudança de temperatura naquele local, porque quando está inflamado fica desse jeito. Então, principalmente nas pernas, eu, eu já vi pessoas com as doença nas pernas, na bolsa escrotal eu nunca vi, mas também pode acontecer também nas mamas, tá bom? E aí a gente tem também o bicho geográfico. Esse aqui é danado, tá? E é muito comum é, crianças, né? Porque a gente vai levar no parquinho, aí tem lá parquinho que tem areia, né? E a criança vai brincar. E aí, ó, olha o que tá dizendo aqui, ó. Gatos e cães nas fezes, esses, esses vermes vão ficar nessas fezes. Né? O ancilostoma brasiliense se instala nessas fezes, se mistura lá com a areia, do que eles vão procurar o lugar com a areia para fazer as, as necessidades deles. E nesse caso, eles vão eliminar esses ovos no solo. E aí, quando eles eclodem, viram larvas. Essas larvas, elas penetram na pele dos seres humanos, galera. E aí, essa larva, então, começa a migrar. Por isso que é chamado de bicho geográfico. Ele vai, fazendo, é, ele, vai, ele vai fazendo um tour e é visível quando ele está no nosso corpo. A pessoa vê aquela, aquele rastro, provoca um rastro mesmo, e é visível porque fica no tecido subcutâneo, tá? Formando verdadeiros túneis, os quais provocam muita coceira. A minha sobrinha mais velha, ela teve essa presença do bicho geográfico, mas aí é utilizado, pode vir aqui para mim, é utilizado uma pomadinha, e essa pomadinha, né, nessa subderme aí, é, vai matar. Ela vai ser absorvida pela pele e vai matar, e aí, tranquilo. O problema é você não identificar logo ela migrar para regiões, por exemplo, eu estava próxima da coxinha e podia migrar lá para a aí é perigoso que a gente não vai chegar. Tá? Então, ter muito cuidado e atenção toda vez que levar a criança num parquinho onde tiver areia. Tá certo? Galera, é isso aí. A gente vai parando aqui, a gente se vê na revisão. Beijo.